Então, ponto de situação, estamos aqui em Alcácer do Sal neste momento, vamos fazer a Costa Vicentina até ao Algarve porque este fim de semana é o World SBK, let's go! Já agora, para vos apresentar aqui a moto, estou numa Kawasaki Versys 650, portanto um agradecimento à Kawasaki Portugal por me terem emprestado esta moto para ir até ao Algarve, ao SBK, e ela está equipada com as malas da SHAD SH36, portanto aquelas que eu levei, que eu usei na CF Moto na altura, só que a diferença é que estas aqui têm, são as carbon, têm aqui os pormenores em carbono, e portanto uma top case SH58X, também da SHAD, e esta top case aqui, uma cena muito interessante que eu agora não vos vou mostrar porque eu tenho ali pessoal à minha espera, é que esta top case é extensível para cima, portanto uma cena, pá, nunca tinha visto e achei engraçado e achei curioso, e então daqui a bocado já vos vou mostrar. Simplesmente agora acabámos de almoçar aqui, isto hoje é tipo, olha, esta moto é pesada que dói, hoje uma introdução assim um bocado mais à pressa, porque eu encontrei o Simão e o Pimenta, eles estão numa Tracer 7 e numa Tracer 9 respectivamente, e eles também vão ver o SBK, vou dar aqui a volta, porque esta moto é pesada e grande e eu ainda não estou bem habituado a ela. Aliás, esta moto era novinha em folha, ela tinha 100 km quando eu a fui buscar, portanto... E então, como eles vão ver o SBK e também vão acampar, epá, eu encontrei-os ali na zona de Leiria e combinámos, olha, vamos todos para baixo fazer agora a Costa Vicentina da parte da tarde, portanto são neste momento 2:15, estamos aqui a sair de Alcácer do Sol, que foi onde almoçámos, até aqui fizemos por autoestrada e agora, meus amigos, vamos fazer então nacionais, vamos aí às praias, vamos dar uns mergulhos, estão 32 graus, final de setembro, hoje é o último dia de setembro e portanto é para aproveitar! E eu sei que muita gente quer que eu fale sobre ela porque eu já recebi mensagens no Instagram: ei pá, tens que falar, um review e não sei o quê. C650, olha, assim, primeiras impressões acerca da máquina, é muito parecida com a Honda NC750X, tem apenas mais 7, 8 cavalos e a única diferença é que a NC eu acho que tem um bocadinho mais de torque para andar dentro da cidade e a NC acaba por ser mais económica em termos de consumos e muito mais fácil de chegar ao chão, porque não parece, mas esta moto aqui, esta Versys, é uma moto altinha, ok? Portanto, para pessoas com baixa estatura é um bocadinho mais complicado. E por outro lado, a moto, esta aqui, acaba por ser muito melhor em termos de travagem. Temos ali um disco duplo à frente, pá, travagem espetacular, em comparação, claro, com a NC, porque é a moto que eu tive mais tempo, também é o feedback que eu vos consigo dar com mais proximidade, não é, acerca desta máquina. E em termos de suspensões, também são muito melhores, mesmo em piso irregular, ela absorve, portanto, absorve tudo da estrada incrivelmente bem. E depois temos aqui uma particularidade do estofo, é que este estofo é o estofo mais confortável que eu já testei de sempre em qualquer moto, portanto é fenomenal, eu não sei o que é que eles fizeram com este estofo, parece que um gajo está sentado mesmo, pá, no sofá lá de casa, estão a ver, estou no sofá lá em casa, olha, o Simão já se enganou, de certeza. Está-me a dar uma soneira, meu. Eu vi que é autoestrada, mas esta parte não é paga. Eu ia adormecendo. Não adormeço. E um bafo do caralho, meu, ali. Eu volta e meia tinha um salto. Ora, portanto, já estamos aqui na zona de Sines e isto agora não é muito complicado ir até ao Algarve. Porquê? Porque esta zona de Sines, portanto, já passámos ali a zona de Setúbal, já estamos se calhar aqui mais ou menos a meio do Alentejo, isto mais 50, 60 km e estamos literalmente no Algarve. Ah, pois é, deixa eu ver se esses gajos me deixam passar. Oh, ué, muito obrigado.
muito agradecido. Olhem motas paradas. Porque olha, se repararem, para Lagos, Lagos que é mesmo na pontinha do Algarve cá em baixo, faltam 120 km daqui, porque está um instantinho. Agora, a questão é, como são 3h30 e nós temos que fazer o check-in no Parque Campismo até às 9, nós agora vamos chegar lá tipo perto do Algarve, ou de Mir, ou de Seix, aliás, ou de Seix, vamos, pá, vamos dar um mergulho aí na praia em Odeceix, olhem já aqui à minha direita ao mar. Ah, pois é... E grande barco. Ai, eu ia já aqui dar um mergulho, eu nem ia para o Odeceix, às 3h30 da tarde, eu ia já aqui. Ah, pois era. Ei, olhem que espetáculo, ai, ai, uma maravilha. A água aqui está um bocadinho suja, mas olhem ali, fogo. Olha, muito fixe, eu não conhecia esta zona, como é que eu nunca passei aqui? Já passei nesta estrada, portanto, nesta não, aqui ao lado, tanta vez, e nunca tinha passado mesmo aqui junto à água. Opa, eu odeio o shift light desta moto, eu quando chegar ao Algarve vou ver como é que se muda aí o shift light, porque ela começa-me aqui a pescar por todo lado às 5000 rotações. Olhem só, este cheirinho a mar aqui, logo aqui junto à costa. Lembra isto, já está a pescar por todo lado, vou às 5000. Olhem só, olhem só, olhem só o que eu tenho aqui à minha frente. Ah, temos aqui o Parque Campismo também. Portanto, a Ilha do Pessegueiro, aqui na zona de Porto Covo, bem, mais ou menos no meio, eu diria que o Alentejo entre o Setúbal e o Algarve, temos esta paisagem incrível. Incrível, incrível, magnífico, olha que coisa boa, a ilha, claro, né? Estou ali a falar da Ilha do Pessegueiro. Havia um pessegueiro na ilha. E agora, entretanto, estávamos agora aqui a falar se tínhamos trazido aqui tanto e furos e mais não sei o quê, e ferramenta. Pá, eu estava a dizer, não trouxe ferramenta nenhuma, eu vim numa Kawasaki, tipo, isto não avaria, não é preciso trazer ferramenta, estão a ver? Ora então, são neste momento 7 da tarde, ah pois é, e agora estamos aqui a sair da Ilha do Pessegueiro, aqui da zona de Porto Covo, e continuar a Costa Vicentina para baixo, já não falta muito tempo, daqui a uma horita, portanto são 7 às 8, já estamos lá no Parque de Campismo, portanto já no Algarve, e entretanto tivemos aí a tarde toda, tivemos ali na praia, tivemos a descansar um bocado, depois tivemos ali na esplanada, ah pois é, e eu recebi um mail, pá, e foi uma cena muito engraçada, porque eu recebi um mail incrível de uma oportunidade que vai, aliás, de uma coisa que vai acontecer ainda este ano, e portanto é uma oportunidade incrível para mim, e eu vou poder trazer aqui para o canal, epá, não vos vou adiantar mais, já que vocês vão ter que esperar para ver, mas vai ser uma cena em grande. Nunca antes nenhum motovlogger em Portugal trouxe algo do género, e eu ter sido convidado para trazer uma cena deste tamanho aqui para o canal, pá, vai ser muito fixe, ok? Vai ser muito fixe, por isso preparem-se, porque este ano ainda vai haver muita coisa aqui no canal. Pá, e entretanto, eu estava aqui a lembrar-me, eu já não ando na minha KTM, ou seja, eu já não trago vídeos na minha KTM aqui para o canal desde maio, desde a viagem ao Gerês, que foi a última vez que eu trouxe a KTM aqui para o canal, porque de resto, eu tenho sempre trazido outras motas, mas não é que eu não deixe de ter andado na minha moto. Por exemplo, eu vim à concentração de Faro com a minha KTM, simplesmente na altura não gravei, ok? Simplesmente por um vigílio.
E então, estamos aqui a passar ao de 6. Esta zona é muito, muito bonita. E isto é fixe, aqui portanto, fazer a Costa Vicentina. O que é porreiro em fazer a costa? É vocês terem, tipo, 3 dias e estarem-se a parar em todas as praias ao longo da costa, estão a ver? Irem conhecendo, por exemplo, agora entrarmos aqui em Odeceix, aí adentro, roda no ar, irem conhecer a zona. Isto é que é engraçado, de fazer a Costa Vicentina, e é isso que eu quero fazer um dia destes, mas tem que ser no verão, ok? Tem que ser no verão, isto aqui, esta zona, porque lá está. Agora estamos, este fim de semana vamos apanhar temperaturas de 35 graus, mas qual é que é a diferença? É que agora às 7h30 já não temos luz praticamente, como podem ver, enquanto que no verão a esta hora ainda temos para aí 2 horas na boa de luz. Estamos mesmo aqui a chegar ao Parque Campismo e este foi exatamente o parque onde eu fiquei o ano passado. Olha, lembram-se quando eu tirei aquela seta no mapa e vim parar aqui a Algesur? Pois é, fiquei na altura neste Parque Campismo, foi há um ano, vai fazer agora um ano com a Honda NC e portanto, olha, nem por coincidência vamos cá ficar novamente agora este ano, desta vez aqui com uma Kawasaki Versys. Eu espero que tenham gostado aqui do episódio de hoje, já está completamente escuro, já não se vê nada, ainda assim espero mesmo que tenham gostado. Aqui da minha parte é tudo, tchau aí e até amanhã!